Olha, Cadê? Beleza? Beleza, vídeo, rapaziada. Mais uma vez, Chris Core Hero. Exatamente, vamos que vamos. Vamos continuar nossa carreira. Então, quer continuar vendo o vídeo de Chris Core Hero, cara? Continua clicando no joinha, continua deixando aquele seu comentário mu. Continua, eu vou continuar treinando pra vocês. Temos 2 dias pra gente jogar o evento da Euro Hero, cara. Eu vou tentar fazer ele sim, senhoras e senhores. Mas antes, vamos continuar nossa carreira. Porque a gente já tá praticamente no nível 300. Depois do 300 vai até, sabe o quê? 380. Então, a gente tem mais... 4 episódios eu tô chutando aqui na minha mente, fazendo umas contas e tal. 4 episódios, ou 3 até mesmo. Então vamos lá, rapaziada, vamos lá, porque a gente parou no 294, vamos ver o que acontece. Ó, a gente vai jogar contra o Madrid, velho. A semifinal, Roma contra Madrid. Nervos de aço. Roma prepara-se para grande jogo, um jogo complicadíssimo. E vamos lá, então. So now we're at the semifinal stage. We'll be victorious. I want a better performance in this second leg. And that's going to be a penalty. The penalty's been given. Will he go for power or placement? Eita, mano, 19, 20 minutos de partida. Já tem pênalti pro garoto Mu. Não pode sentir a pressão. Dessa vez a gente não sente. É 1-0 em cima do Real. Enquanto eles vão lá e empatam com o Benzema. E a gente tem aos 40 minutos da primeira etapa. Tem chance, tem chance. Bom, bom, com certeza, vamos conseguir essa chance sim, ó. Toquezinho, belo toque. Olha só, já tinha o garoto Mu ali. Mas vai tentar então aqui no camisa número 27, que já abriu, tá impedido o Mu. Mas vai pro chute. Que golaço, acertando o travessão. Aponta ali, ó, camisa número 27, Gervinho, mano. E aí os caras vão lá e empatam em 2-2. 69 minutos, tem novamente a chance agora aqui a Roma. E vem tentando chegar, garoto Mu domina. Vai pro chute direto, garoto, vai pro chute direto. Eu vou tentar mais uma vez, só por via das dúvidas, mano. É, não dá certo. Vamos fazer então um cruzamento normal pra... nas costas da marcação, olha o Pepe, não subiu. Que gol, vamos Roma, vamos. Se joga ali o treinador no gramado. José Mourinho vai à loucura enquanto 76, pode fazer o quarto. Pode deixar de 4 o Madrid aqui, jogando em casa, jogando na Itália. Vem garoto Mu, olha só, Marcelo tá acompanhando, rapaziada. O que a gente vai fazer é não deixar o Marcelo pegar essa bola. Foi muito bem, foi muito bem. Vamos tentar de novo. Mano, estamos tocando muito mal essa pelota. Vai nesse carinha aqui então. Isso, nas costas. Pra tentar abrir espaço. Agora sim. Vai, vai, vai tentando o chute. Olha só! Marcar com duas cabeçadas. A gente conseguiu no canto inferior 3 vezes. Mas tá aí. As finais europeias aguardam Roma. Porque a gente continua a sonhar. 4-2 em cima do Madrid. Quem diria, mano? Quem diria? Um jogo muito apertado. Um jogaço. Jogaço pra começar bem o episódio de hoje. Vamos lá tentar fazer um pouco mais de estrelas, né? 295, equipe que luta pelo título. Jogadores confiantes depois do reforço europeu, cara. Contra a Napoli pela Liga Italiana novamente, ó. Vamos reencontrar a Napoli, velho. Pela primeira vez, cara. Será que vai ter grito e vaia da torcida? Provavelmente, né? Os fãs estão dando encorajamento e apoio fantástico. Todo mundo está esperando que o último resultado possa inspirá-los para o sucesso. The fans speechless. It's like their team haven't even turned up today. They're behind in this match. Can they string a few passes together and grab one back? 89, 2-0 para Napoli. Será que a gente fez a escolha certa? Eu não sei, mas ó, vem um cruzamento lá no garoto Mu. Não, era no garoto Mu. Eu ainda errei, tá ligado? Meu Deus do céu, tá aí. Gol que o senhor olha no canto superior direito, esquerdo. Orgulho ante a queda. Das alturas ao chão, cara. Perder pra Napoli aí, complicado. Mas vamos lá, acontece. Em cima da mesa, as expectativas escapulem. Bologna contra Roma, novamente pela Liga. A Liga a gente tá super mal, né, rapaziada? O foco, na minha opinião, tem que ser na Champions. E vamos lá, cara, tentar vencer a competição mais importante pra mim do mundo, velho. Além da Copa do Mundo, é claro. Things really didn't go their way last time. And that's something they'll want to put behind them. They just can't afford to lose this game. And that's exactly what's happening. Roar goes up from the crowd. They know this corner is a goal-scoring opportunity. A gente já não pode passar a sexta colocação. Já era, a Liga já era, mas... vamos lá, vamos tentar pelo menos vencer. 45 mais 1 de acréscimo, a gente vai tentando toque, tentando trabalhar. Tem garoto Mu lá do outro lado, é isso que a gente vai fazer. Se a defesa não chegar, o que ela não chega, pro toquezinho... não, cara ali, mano, vamos lá, toca um pouco melhor. Aí, boa, garoto, de voleio. O goleiro foi lá salvar, agora você não pega, né?
É isso aí, rapaziada. 2-1, dá pra vir o empate, dá pra vir o empate, quem sabe é virada. E vem arremesso lateral. Aqui, ó, o cara já fez ali que ia passar. Vamos lá, camisa número 10 pro cruzamento, no garoto Mu, de cabeça pra tirar do goleiro, muito mal. Vamos tentar lá no outro canto, então, aéreo. É isso. Duas assistes que o nosso herói marcar com o voleio. Sexto sentido do Roma. Da Roma, no caso, né? Um final imprevisível da temporada. Tá aí, 2-2, a gente não vai conseguir mais vencer, infelizmente. Sonho final. Equipe torna sonho em realidade. Olha só, garoto Mu tá aqui, ó, mano. Olha aí. Roma contra novamente o Munique. O que é? A terceira final contra o Bayern de Munique. Liga de Clubes Europeus. Grande finalíssima novamente. Cara, a gente que já conquistou duas vezes, foi isso? Duas vezes, três vezes, eu acho. Vamos tentar a quarta, então. These big European fixtures are the ones that players all want to be part of. It's the final. Everything decided today. A counter-attack is on. Can they take advantage? 33, rapaziada. Tudo vai ser decidido agora. Vem tentando a bola lá no Mr. Mu. Olha só, o Robin foi pra subir. Subiu bem demais, velho. Vou tentar de novo um pouquinho mais pra frente, então. Isso, não deixa a marcação chegar. Que bola forte, mano. Calma, calma, calma. Vamos fazer ela correr, então. Vamos fazer ela correr. Isso, agora sim. Não vai deixar ela sair. Boa, garoto. E impediu pro lançamento lá do outro lado, mano. Vai ter que ser assim. Lançamentão. A defesa chegou, velho. Um pouquinho mais forte, garoto. Um pouquinho mais forte. Vamos lá. Não deixa os caras... É, não vai. Não vai passar. Falta força. Tá faltando feijão e arroz, cara. Arroz e feijão pro garoto Mu. Quem sabe desse jeito, então... E subiu, subiu bem demais. Só deixou pro camisa número 7 tentar tirar do Neuer, mas não deu porque tem a marcação. Vai nesse canto então. Que chutaço, velho. Que bicaço de esquerda na esquerda. Eles vão lá, empatam os 88, cara. Vai ter mais uma prorrogação. E golaço de cobertura, hein. 2-1, cara. Vem tentando chegar a marcação no Munique. 117, rapaziada. A gente venceu uma vez o Munique nos pênaltis. Vocês lembram? Foi um puta jogaço, cara. Um puta jogaço. Um dos melhores. Vamos lá. Toquezinho aqui. Curtinho. Já abriu na lateral pra Mr. Mu. Tem um cara passando lá. Tô vendo. Sozinho. Eu tô vendo. Sozinho. Sozinho. Pra empatar. Tá lá, cara. O 117. Vamos, Roma. Vai pra penalidade de novo. Será que eu vou sentir a pressão igual da outra vez? Caramba, os caras foram lá e erraram a primeira penalidade. A gente vai fazer. Golaço na gaveta. Eu pensei que eu tinha batido mal. Eles vão lá e falam. Ih, acertaram a trave de novo. Vamos lá, garoto. Não senti a pressão, não. Na gaveta. Na gaveta sem sentir a pressão. Eles erraram o terceiro. O último pênalti é pro garoto Mu. Pra se consagrar. Pra se consagrar, rapaziada. Pra se consagrar na gavete. Eu sempre erro. É inacreditável, cara! É inacreditável! Campeões! Muscela vitória eletrizante! E tá aí, José Mourinho se joga tudo ali na frente porque a gente consegue vencer mais uma Champions. Eu queria ver quanta Champions League a gente já conseguiu conquistar. Talvez tenha essa opção, eu já dou uma olhada lá. De qualquer modo, fantástico, rapaziada! Fantástico! Parabéns, campeões europeus, novamente! Vamos ver se tem alguma coisa pra saber quantos títulos a gente já conquistou, será? É, não tem como, cara. Eu queria saber, rapaziada. Não sei realmente. Vamos pro 298, então. Início fácil. Primeiro jogo de grupo não deve ser problema contra Barbados. Torneio mundial já, mano. Já estamos novamente em outra Copa do Mundo, velho. Outra. É a terceira que a gente participa. Aqui eles estão, os defending champions. Podem eles proteger seu título? Surely they're going to win this one easily. Can they make something happen from this? Eu não sei qual é a seleção que a gente tá enfrentando, mas vai lá. Vamos lá. De primeira, tentou o toque no garoto Mu. Olha só que estilo do Brasil trabalhando, até achando sozinho ali. Robinho no chute! Golaço. Golaço contra o Barbados. Não sei realmente qual é. Olha lá, jogadinha ensaiada. Eu enxerguei. Eu enxerguei pra Fernandinho! No canto inferior, duas vezes, tá aí. Idade do lado de Mu. Experiência de veterano compensa. É realmente, agora a gente já tá velho, mano. Terceira Copa do Mundo que a gente participou. Tá velho. Mas tá aí, né, cara? 2-0 a gente consegue vencer muito bem. 299, quase perto do fim, porque espere expectativas. Mídia estimula a esperança do Brasil contra a Eslováquia. Pelo novamente a fase de grupos, né, cara? Todo mundo tá falando que o Brasil pode ser aí mais uma vez campeão. Depois do Hexa vem o quê? O Hepta? Não, peraí. Hepta, Hepta mesmo, rapaziada. Vem o Hepta. Hepta campeão? Será? Vamos ver.
flags well and truly waving for this international match. Can they grab a victory today? It's imperative they do. It's stalemate between the teams. Can they grab the lead? 6 minutos de partida, vem tentando cruzamento lá no Mr. Moore de cabeça, só ajeitou pro meinho. E olha lá, mano. Cabeçada horrível. Vai, na gaveta. Aí, boa! 1-0 Brasil. Vamos que vamos. Olha, se joga. Ô, peraí. Vocês viram isso? A gente tava em campo, demos assistência, mas no momento da comemoração a gente pulou em cima do treinador, tá ligado? Como assim, velho? Será que a gente tem superpoder? Que coisa é essa, velho? Olha lá, tentou o tiro de meta no Garoto Mu. De primeira já ajeitou aqui no Dante. Dominou bem o Dante. Na frente vem achando ali Felipe Coutinho. Que bola. Não tá impedido não, né? Boa, Tardelli. Aí se me ferrou porque o goleiro... Opa. Pensei que o goleiro ia defender, mas não. Que golaço na gaveta. Vamos lá, rapaziada. Dá pra fazer mais porque vem a cobrança no Garoto Mu. Muito aberta. A marcação não chegou. A gente pode tentar a cabeçada direto. Muito fraco, né? Era impossível praticamente. Ok. Vamos tentar aqui no meinho. Não vai dar certo, né? Ok, então você vem receber a bola aqui, camarada. Isso! Tá lá. Gol com seu herói no canto superior direito 3 vezes. Goleadores mundiais. Será que o Brasil chega até o fim? Eu acho difícil quando começa tão bem assim. Dificilmente a gente vai conseguir vencer. Pra fechar a temporada, 300 é o número. Brasil contra a França. Teste mais difícil. Brasil encara adversário de qualidade. Tá aqui, ó. Pogba versus Mr. Mu, mano. Cê é louco. E é a França de novo nas quartas de finais, né? Então vocês já sabem que vai ser pedreira, já vai ser complicadíssimo. Mas vamos lá. Fé no Brasil, que a gente vai ser eliminado. Tenho quase certeza. These are the fixtures that really get people talking. It's been a great tournament. Which nation will triumph? Nightmare. They're 3-0 down. Surely there's no way back. Looking to spearhead away back into the game for them. O que eu falei? 3-0, 87 minutos. Caramba, velho. Era visto. A gente não ia ser hepta nem ferrando, tá ligado? Tentar girar essa bola lá na frente, mas vai chegar a marcação, não vai adiantar de nada. Ai, Brasil, meu Brasil varonil. Vamos lá. Isso, pelo menos agora foi legal. Bela bola, dominou. Sai do impedimento, garoto. Sai do impedimento, Mu. Não, velho, tá muito impedido, cara. Toquezinho aqui. Agora sim, nas costas, marcação. Chegou bem pro chute cobertura. Que defesaço, hein? Que defesaço, mas deixou esse espaço aberto, goleirão. No canto inferior, tocando na trave. Idade pesa. A idade do elenco não ajuda. A gente está eliminado da Copa do Mundo só daqui 4 anos, que eu acho que a gente não vai estar mais jogando. Volta a asadora. Não sei por que isso, mas a gente ganhou um negocinho ali. Beleza. Temporada 16, a gente desbloqueia mais um número, mas eu vou continuar com 45, porque o 45 é o nosso número da sorte. 301. Começar bem. A equipe almeja um bom início na nova temporada contra, dessa vez, o Verona. A Liga a gente não conseguiu vencer ainda com a Roma, né, cara? A Champions é uma bela conquista, mas vamos tentar nacionalmente também alguma coisa. Their preparations are over and the new season starts. The star player will have to be on the bench for this game. They started well, but their opponents pegged them back almost immediately. He's coming on to try and make a difference. They're hitting their opponents on the break. What can they do? Pra quem não leu ali, rapaziada, a gente voltou de lesão do verão, né? Então voltamos lesionado, por isso a gente começou no banco. 2-1 pro adversário, a gente virou pra cima da gente. E a gente vai tentar um empate agora aos 80 minutos. Que vem trabalhando na Roma, no Mr. Mu. Chegou bem, dominou, na frente, que visão. O cara faz a diferença quando tá no campo. Assim que o nosso herói no canto superior esquerdo tá aí. Empate fracasso, ou fracassado no caso, né? Não é o começo que a Roma queria. 2-2, pelo menos não perdeu. Eu vejo pelo lado positivo sempre. 302, rapaziada, vai com calma. Será que vencem os azarões contra o Livorno pela Copa Italiana? Novamente a gente vai tentar a Copa e o Garoto Mu provavelmente está no banco. It's a cliché, but form goes out of the window in these cup competitions. They've won a corner. Will he take it long or short? Estamos titulares dessa vez, 27 minutos. Vamos tentar lá fora da grande área. Olha só, a visão de jogo é legal, é interessante. Dominou, bacana. Vai tentar no cara ali sozinho, de cabeça pra tirar. Não, goleiro filho da mãe, o cara aqui também tá marcando, né? Mas a cabeçada vai lá pro fundo da rede, porque é 1-0 Roma em cima do Livorno. E pênalti pro Garoto Mu.
Pênalti pro Garoto Mu, 80, a gente não vai se amedrontar porque a cobrança está em dia. Dois gols com o nosso herói tocando a trave, como esperado. Tempo de Roma chateia muitos. Cadê a nossa vitória na Liga? Pressão recai sobre o treinador. Olha lá, Mourinho, será que vai aguentar? Roma contra a Cesana, cara, a pressão tá apertando. Eu acho que a gente vai perder mais essa. Ou pelo menos não conseguir a vitória, vamos ver. They'll be looking to bounce back from the previous disappointment. Can they give the fans a result tonight? What will he try with his free kick? Vamos lá, tentou a bola muito forte, mas chegou, deu certo, 33 minutos. Vai o cruzamento lá no Garoto Mu, que não subiu. Infelizmente a gente vai tentar no carinha aqui. Isso, isso. A trave, mano, como assim? Vai, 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 tá aí. 1-0 em cima do Cesana. Vamos que vamos vencer aqui na Liga. Os caras empatam e espero que eles não virem, porque eles viraram mesmo, cara. 2-1. Eu acho que Mourinho vai cair. Eu acho que Mourinho está mandado embora. Olha lá, num voleio sensacional. O Garoto Mu fazendo umas curvinhas ali. Muito bacanas. 2-2, a gente empata, tem que ir pra virada. Mas não, quem faz novamente outro gol é eles. 90 mais um de acréscimo. Tinha chance, né? De novo, vamos lá. Vamos lá. Tentou girar lá do outro lado, a marcação vai chegar, vai dar de cabeça. É o que eu esperava. Um toquezinho então, fazer um pouquinho mais fácil aqui na meiuca. Já tem Garoto Mu, mas quer abrir na lateral. Não abre na lateral, mano. Vamos lá então. Boa, chegou bem. Agora, não tá impedido não. Isso, é com o Mr. Mu. O goleirão saiu pra levar. 3 gols com o nosso herói, 2 gols na trave. Vitória que não vem. Jogo eletrizante, resultado decepcionante. 3-3. Talvez Mourinho esteja de saída, não sei. Liga Europeia decola, Roma passa com um jogo sobrando contra o Lyon. A gente só vai fazer então aqui, ó, terminar a tabela. Cumprir tabela, vamos lá. Novamente na Champions, a gente que é o atual campeão em cima do Munique. Bora. Here they are, the defending champions. Can they protect their title? They don't know what's hit them. The opposition are 2-0 up now. He's warmed up and coming on. Bom, a gente tava no banco, né? Tava sendo poupado, 85. Será que a gente consegue um empate? É bem provável que não, mas podemos tentar, porque vem Mr. Mu nas costas sempre da marcação pra fazer o gol tranquilo. Tá aí, gol com o nosso herói, marcar com a cabeçada. 3 estrelas, ir com calma. Roma precisa entrar no ritmo. A gente tava jogando com reserva. Mano, essa mídia não entende, né, velho? Cumprindo tabela, segurando ali, tem que se poupar. 305, de volta ao básico. Brasil reconstrói a equipe depois do torneio mundial pela Copa Continental Qualificação. Peru, nosso adversário. Flags well and truly waving for this international match as part of a new look national team. Well, what do they have in mind from this corner kick? 29, vem tentando aqui, ó, cobrancinha. Complicada pra caramba. Então vamos tentar nesse camarada que quase chegou. Caramba, rapaziada, vou jogar lá pra dentro da grande área, seja o que Deus quiser, tá ligado? Isso, subiu bem. 1-0, metemos o Peru no Peru, mano. Vamos lá. Toquezinho curto, chegou bem, 65. Vai tentando abrir lá no Garoto. É isso, pro chute na gaveta. Golaço no canto inferior esquerdo, no canto inferior direito. Brasil parece bom. Início novo para caras novas. Começamos bem. Como eu falei, Peru no Peru, né, mano? 2-0, jogamos muito. Pra fechar o episódio de hoje, 306. Hora de triturar. Técnico sobrecarregado com forma para a Liga. Ainda não caiu, Mourinho ainda não caiu, mano. Bora lá contra a Napoli de novo. They're pitching themselves against the title contenders. The fans really confident, but deep down, they know this is going to be a tough task. And they gain momentum from this throw-in now. 12 minutos. Já vem tentando, olha só, na frente, a marcação não chegou, bela bola, achou bem ali o Jarvinho, na lateral, vem abrindo pra Garoto Mu, já podia o chute, né, mas tudo bem, quer fazer o toque, então toca, mano, muito bem, camisa número 10, pro golaço na gaveta, 1-0 em cima da Napoli, vamos lá, vamos tentar a vitória, não, a gente não consegue vencer na Liga, mano, é simplesmente inacreditável, 2-1 os caras viram, 3-1, ó, 45 mais 3 de acréscimo, 84 minutos, é agora o momento que a gente vai tentar pelo menos diminuir, porque empatar eu acho meio impossível, né? Então, vamos lá, na frente, a bola vem tentando chegar ali no Garoto Mu, a chuva tá forte, o goleiro saiu pra levar! Tá aí, gol com o seu herói, assim com o nosso herói, não vou sair, o técnico da Roma sente a pressão. Mourinho tá sentindo aquela cutucada, mano, tá cutucando ali.
Mas então é isso aí, rapaziada. Vou acabar encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se vocês gostarem e quiserem perder os próximos aqui do Squarriro, não esqueça de se inscrever no canal. E assim, sempre que eu estiver postando um vídeo novo, você vai ficar sabendo na hora certa, no momento exato. É isso daí. Um grande abraço, Mu. Falou, até mais. E fui. Mano, as cutscenes estão muito lindas, cara. A Frostbite tá linda demais, tá um absurdo. Tá um absurdo, é sério. Eu tenho quase certeza que o que a gente viu já era praticamente a versão final. Essas cutscenes, né, esses momentos cinematográficos estavam muito lindos, cheio de realismo. Eu arrisco dizer que tava bem mais bonito que até mesmo do NBA 2K16. O grau de realismo, a captura facial ali, o movimento dos olhos, da boca, tá muito bom mesmo. Agora sim, vamos falar sobre o The Journey. A demo começava com o Alexander e seu colega adentrando no vestiário. Esse colega vai ser provavelmente alguém que vai entrar junto com ele na base, sabe? Aquele camarada que vocês acabaram de se